o banheiro de vocês? Ah, era um mato. Era no mato. Era no mato. A Rona achava uma moitinha lá. É. Mas tinha até um lugar especial que era atrás do pomado. Atrás da tuia, de mim. Então. Todo mundo cagava atrás da tuia. Mas não era cada um escolhia um lugar? E assim... Não, nós tinha um lugar especial. Na roça, sim, escolhia. É. Mas na casa, a gente tinha um lugar especial, que era atrás da tuia. É. Todo mundo ia lá. E... Às vezes você chegava, já tinha um lá. Já tinha um. Aí tinha que esperar. Tinha que esperar a vez, né, tia? Nossa vida, era bicho feio. E, ô, dona Efa, mas e de noite, assim, se desse vontade no banheiro? Ia no escuro mesmo? Não, tinha o pinico. Ah, né, tinha o pinico. Era tudo no pinico. Tá bom. E banho, como que era que vocês tomavam? Nós tinha uma bacia grande, assim, só tomava fim de semana. É, nós também, só tomava. Já abrindo a bacia? É. Quando eu vinha da roça, lavava os braços, a carne e a perna. É, era assim mesmo, tia. Era assim, banho, era só final. E ninguém fedia, né, tia? Ninguém fedia. Não. Todo mundo tinha seu cheiro natural. Costumava. Costumava. Não é que não fedia, costumava. Ela falou certo. É, costumava com cheiro. A roupa pendurava pra trabalhar, ficava dura, né? Era uma roupa só. Ai, Deus, era engraçado. Ai, meu Deus do céu, necessário ficar só por fim de semana. É. Bunda mesmo? Ficava sem lavar. Ai, minha nossa senhora, você tira que não tá escutando nada. Ela coitada. É, eu ela escuta pouco. É só nos indivíduos que...